E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Simbora para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Espero que esteja tudo bem. Por aqui estamos bem, graças a Deus, aí na medida do possível. Final de semana foi um pouquinho conturbado por aqui. Hoje já é terça-feira, agora são 6 horas da manhã, começando mais um vlog. Espero muito que vocês gostem. Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aí um pouquinho dessa terça-feira. Estou com os planos aí de ir na cidade, comprar um bolinho para minha mãe, pegar uns presentes que eu comprei para ela também, que chegaram ontem no correio. E aí vou gravar tudo para vocês, porque para quem não sabe, a minha mãe completou ano no domingo, dia 21 de janeiro. Ela completa ano dia 21 de janeiro e eu completo dia 28 de janeiro. Ou seja, 8 dias de diferença. E aí, infelizmente, né, por motivos maiores, a gente não pôde estar junto. E olha que todos os domingos a gente sempre tá por lá, né? Só que no sábado a minha mãe adoeceu. Para quem não sabe, ela tem enxaqueca crônica e vira e mexe ela tem umas crises. E ela foi parar no hospital. Então o domingo foi daquele jeito. Na segunda-feira ela foi pro hospital novamente. E aí no domingo eu tive uma crise de ansiedade. Infelizmente, eu não consegui nem sair de casa, nem me levantar da cama, só pra vocês terem noção. Tinha me planejado pra no domingo levar um bolinho pra ela, levar os presentes e tal. Só que acabou que não deu certo. E assim, a gente precisa entender também, né? E dar aquele tempo pro nosso corpo, pra nossa mente. E todos os dias, Deus dá aí uma nova oportunidade da gente comemorar, porque todo dia é um aniversário, né? Quando a gente acorda, é mais uma oportunidade que Deus nos dá para viver e a gente precisa comemorar. Espero que vocês gostem. José tá dormindo. Agora eu vou preparar café da manhã, porque o dia por aqui começou cedinho. Aí gravei um pouquinho aqui para vocês. Já lavei bastante roupa. Ontem, finzinho de tarde, eu tava bem melhor, graças a Deus. E aí dei aquela geral na casa, deixei tudo limpinho, organizado. Aí estendi aqui as roupas, né? Tá aquele cheirinho maravilhoso de roupa, né? Que cheirinho de amaciante no ar. Que já começar o dia assim, nossa, é aquela paz, né? E é disso que a gente precisa. Oh, bonitão, galhotão de manhã. Diga, como eu tô bonito, titias. Uma camisetinha, aí quase que agorfando, ó. Aí deu tempo eu limpar, só melhorou um pouquinho ali a roupa. Porque toda hora, né? Ó, toda hora. Coloquei uma bermudinha, sandalinha e uma camisetinha, né? Pra ser uma roupinha mais fresquinha, porque o calor tá grande, né, José? Diga, é, mamãe. Vamos passear? Andar de carro e de ar-condicionado? Vamos? Vamos! Deixa mamãe limpar que você tá babando.
Agora são 10h23. Já estamos aqui, ó, praticamente indo pra casa já. Fé está aqui colocando um arzinho nos pneus. Mas tá aqui no posto. E olhe, bolo pra mames. Aí eu comprei esse bolinho aqui e também 25 salgadinhos. Aí cada salgadinho é R$1 a unidade e o bolinho foi 25. Olha que lindo. Tinha vários, né? A gente fica até na dúvida. Eu peguei esse aqui porque tem o nome parabéns em cima. Então achei que pra ser aniversário, combina, né? E a gente mal sai da cidade e já acontece um pequeno incidente aqui com o bolo. Olha, entreguei pra festa, né? Pra eu entrar no carro. E ele me entrega o bolo assim. Eu falei pra ele, tente não descer o bolo pra cá, que o bolo escorrega. E aí, aí topou aqui um pouquinho aqui essa lateral e um pouquinho aqui na parte de cima. Mas aí agora eu vou levar ele assim, tá vendo? Segurando só assim, pra ver se não deforma aqui a frente, né, principal, olha. Porque ele tá bem lindo, tá vendo? E assim, sabe por que que acontece isso? Porque lá fica exposto naquele freezerzinho, né? E aí aqui embaixo é uma coisinha de isopor, sabe? Aonde o bolo fica em cima. Aí elas colocam dentro dessa embalagem. Só que acontece, ó, que o bolo fica correndo, sabe? Escorregando pra lá e pra cá. Aí, como eu tava conversando com ele, o legal seria, tipo assim, quando ela fosse colocar o bolo aqui, tivesse alguma coisinha que ficasse preso, sabe? Tipo uma cola, uma dupla face, porque aí ficava entre o isopor e essa proteçãozinha de plástico, né? Porque qualquer coisinha o bolo escorrega. Aí por isso que acontece de acontecer isso aqui, olha. Mas tem nada não, né? É assim mesmo. Pelo menos aqui a parte de cima tá intacto e a parte da frente também, só foi essa parte aqui. Ah, e tem presente também, viu? Olha só, presente da mames. Aí quando chegar em casa eu vou embrulhar, né, com papel de presente. Aí vou mostrar pra vocês verem o que é. Diga oi, titias. Já é o meu terceiro banho de hoje, viu? Porque por aqui tá muito quente, né, mamãe? Diga, ó, tomei um banho pra ir na cidade. Quando chegamos, mamãe me deu outro banho. E agora, pós-almoço, mamãe já veio aqui, me deu um banho, me deu um tetê. Diga, eu tô aqui pleníssima na minha cadeirinha, perto da porta. Né, mamãe? Vai gorfar? Você quer rir e ao mesmo tempo vem e vai gorfar, né, manhã? Pera aí, deixa eu manipar. E aí, coloco a cadeirinha aqui perto da porta pra ver se vem um ventinho pra ventilar, né, José? É, minhas titias. Ou como eu tô gordinho, como eu tô uma bolhotinha. Tão lindo de minha vida. Tão lindo de minha vida. Lindeza, lindeza. Vai pra onde mais tarde? Diga, vamos levar um bolinho pra vovó, né? Vamos levar um bolinho pra vovó. Desejar feliz aniversário pra ela. Agora são 2h34, pós-almoço. Fess foi pro curral. Eu fui dar um banho no José, colocar ele pra dormir. Aquela sonequinha de todas as tardes. E aí eu vou aproveitar que ele tá dormindo pra mostrar pra vocês aí as comprinhas que eu fiz
de presente de aniversário para minha mãe. Estão todas aqui. Eu já tirei da embalagem que veio, né? Que foi a embalagem da Shein, porque eu vou embalar em papel de presente. E é uma coisa que ela estava precisando bastante, sabe? Porque alguns meses atrás, a gente tava olhando umas coisas na Shein e ela se deparou com a foto. E aí ela falou assim: "Nossa, eu tô precisando muito de calçado. E eu acho que eu vou comprar alguns." E aí ela me mostrou um modelo de alguns que ela queria. Só que aí depois ela precisou fazer alguns exames, check-up geral de todos os anos, e acabou deixando de lado porque não era tanta prioridade como cuidar da saúde. Mas aí, né, eu já peguei a dica e eu falei: tá aí uma dica de presente de aniversário para ela." Então eu comprei 3 pares de calçado. E aí eu também peguei essa dica para comprar o mule que ela tanto queria, porque ela tinha um mais ou menos parecido com esse. E aí ela usava ele para tudo quanto é lugar, só que ele acabou arrebentando o bico aqui na frente. Aí eu escolhi esse modelinho. Achei ele bem bonitinho, bem moderno. Olha. E aí, quando é assim, sapato fechado, a gente compra um número maior, né? Então eu sei que ela calça 37, o tamanho do pé dela é o mesmo que o meu. E aí eu peguei no tamanho 38. Eu já experimentei e no meu esse aqui ficou top. O tamanho ficou exato. Então eu comprei esse aqui. E também comprei outro, só que o um modelo diferente. Esse aqui agora é preto. Olha que lindo esse. Olha, esse é bonito, né? Só que o que que acontece? Eu também pedi tamanho 38, só que ficou assim, tipo, a conta, a conta, a conta. Eu acredito que se eu tivesse pedido esse aqui, tamanho 39, tinha ficado melhor, sabe? Porque o bico desse aqui, ele é mais fino, então o pé não vai até lá à frente. E a forma desse é menor do que a desse aqui, ó. Esse aqui ele tem um bico um pouco mais arredondado, tá vendo? Já esse aqui, ele é mais fino, olha. Mas esse é bonito, né? Mas vai dar tranquilamente pra usar, sabe? Ó, ele é bem levinho. E aí, pra finalizar, os 3 pares, que aí os 3 pares deu cento e pouquinho, eu peguei uma sapatilha, que eu achei assim, a cara dela. Eu coloquei no pé, é extremamente confortável. Levinha, bem acolchoada por dentro. Olha, que linda. E aí, ela tinha ela em azul marinho e preto. Eu achei que eu tinha pegado a cor azul marinho. Mas aí eu fui olhar, tinha escolhido a preta. Olha que bonita. Então, eu vou colocar aqui na caixa de novo. E aí, eu vou embalar, né, pra presente. Deixar bem bonitinho, porque a embalagem também conta. Eu gosto das coisas bem organizadas, sabe? Então, assim, esses aqui são os presentes aí de José para a vovó. Primeiro aniversário, né, de mãe, e José tá aí presente, graças a Deus. E agora o meu presente, que na verdade vai ser um presente já usado, mas vai ser o meu antigo celular. Eu falei para ela que eu ia dar ele de presente, né? E ela falou assim: "Ai, não quero não. Não, fique pra você e tal, porque pra você fazer suas coisas, né?" E eu falei pra ela que o que eu tô agora, graças a Deus, supre total as minhas necessidades. Esse aqui, eu passei o quê? Uns 2 anos e pouco com ele. E ele tá assim, em perfeito estado, tá vendo? Eu tirei a capinha, porque a capinha tava detonada. E também tirei a película. A película tava toda quebrada, mas a tela não tem um arranhão. Olha, tá vendo? Tá perfeito, perfeito. E aí, o que que acontece? O celularzinho que ela tá assim, se entregando, sabe? Que tem horas que ele não quer carregar mais, ele não quer ligar mais. E esse aqui, querendo ou não, ele tá um pouco parado. Eu só uso ele para responder vocês aqui, né? Os comentários e tal, quando esse aqui tá no carregador. E eu falei pra ela: "Não, mãe, deixa eu atualizar ele, né? Transferir tudo desse aqui pra o que eu tô agora. E aí eu vou dar ele pra senhora, porque aí a senhora pega o da senhora e dá pra pai, porque pai não tem celular."
E aí ele não sabe muito bem mexer ainda, né? Ele tá aprendendo justamente com o dela. Só que assim, esse aqui, ele é de 128 GB. O que ela tá, se eu não me engano, é de 64. Só que aí ela tem que baixar Instagram, YouTube, WhatsApp, aplicativo de banco, né? Pra mexer nas contas do banco do meu pai, que meu pai não tem celular. Então acaba que, tipo assim, é muito cheio de coisa e fica sem memória. Então às vezes ela quer tirar uma foto, sabe, da Rosa do Deserto dela, ela não consegue. Quer guardar as fotos de José, que eu sempre mando pra ela, foto, vídeo, ela quer guardar. Aí sempre dá memória cheia. E também ela quer sempre tirar assim, print dos bordados. E aí agora com esse aqui ela vai poder, né, gravar as rosas do deserto dela, tirar foto dos bordados que ela quer. Porque com o que ela tá agora, ela não consegue gravar. E quando tira a foto, a imagem não é tão boa, sabe? Então com esse aqui agora ela vai ter uma qualidade melhor, né? Então acho que vai ser muito legal pra ela, sabe? Aí tá aí, ele tá reiniciando agora, ó, porque aí agora ela vai colocar o e-mail dela, tudo certinho, eu vou colocar pra carregar, pra levar ele carregadinho. Aí agora o que que eu vou fazer? Eu vou procurar ali dentro do armário fitas e também sacos de presente pra poder embalar e levar tudo bonitinho e organizado. Porque assim, tudo que eu ganho e vem embalado com fita, com papel de presente, eu guardo para reutilizar depois. Eu acho um desperdício jogar fora. Eu guardo tudo, porque aí quando precisa, eu não preciso comprar. É uma economia para mim e também um bem para a natureza, né? Então eu vou procurar ali para ver se eu encontro um que dê nesse tamanho aqui e algumas fitas também para eu arrumar a embalagem para ficar bem bonitinha. Aí dizem assim, não, a embalagem não faz diferença não, o que importa é o produto, é o que tá dentro. Mas gente, sério que a embalagem não faz diferença? Olha isso aqui. Ah, eu gosto de caprichar nas coisas, viu? Eu acho que a embalagem faz sim total diferença. Eu queria ter colocado as três caixinhas dentro de uma sacola só, mas eu não tenho sacola maior do que essas pra colocar elas em fileirinha, sabe? Eu tive que colocar duas, porque ela não cabe na horizontal. Eu tive que colocar elas na vertical. Aí eu coloquei duas aqui, que são os dois mules. Aí a sapatilha eu coloquei nessa. E o celular eu coloquei nessa daqui, que olha isso. Tipo assim, saiu da loja diretamente pra ela, né? Só que não. Mas tá bonitinha, vai. Inclusive, essa loja aqui, olha, foi a loja que eu comprei esse mesmo celular, esse aqui, né? Que não é esse que eu tô gravando, porque esse que eu tô gravando foi comprado nas Casas Bahias, foi pela internet. Mas esse aqui, ó, que eu mostrei pra vocês que eu vou dar a mãe de presente, foi comprado nessa loja que fica na cidade de Nossa Senhora da Glória. Agora eu vou lavar a louça do almoço, vou passar a vassoura na casa, vou tirar os panos, dobrar, guardar. Porque Fest disse, quando ele chegar do curral, é pra eu estar pronta e José também. Então é isso. Aí depois eu vou tomar banho, vou dar banho no José. E mais tarde eu volto aqui pra dar continuidade nesse vlog muito especial.
Feliz aniversário! Ah, minha filha, tô precisando de muita saúde. Isso eu tô precisando, não é muito. José, vem aqui para nós bater um cimento nesse coxo, José. Vai trabalhar, meu vovô, vai. É, José. Diga aqui, é para quando eu estiver grande, para tomar banho dentro. José, ô José. Ó, oh, quem é aquele ali, ó? Ali, rapaz. Ai, quem aí, é esse, ó? De novo, José. Quem é esse? Tudo quem bom? É? Tudo bom? Diga, beleza. Mas hoje foi eu que vim para cá. Ô, meu bolota, eu tô com as mãos sujas. Eu saí de lá, você não viu, não foi? Ô, meu bolota. Faz a bico pra vovó, faz a bico. Ele é tão sério agora. Todo cheiroso. É, não, vem trazer um bolinho pra vovó. Como é que me de quê? Olha aqui o balde. Ela tá passando a goma, né? É, é porque fez hoje. Esse aqui, ele pega quantos mil litros d'água, esse? Sabe. Ah, não sabe não, né? Aí pega água, vamos pegar. Agora sim, olha o tamanho desse aqui que tá sendo construído, ó. Ali daquele lado de lá, né? Já mostrei pra vocês que tem um coxo. Ó. Só que é bem menor do que esse aqui. Aí agora o pai tá fazendo esse outro aqui, olha. Tá armazenando a água, né? Porque a água por aqui tá complicada. E ele também arrumou a cisterna que tava furada. E aí quando der qualquer trovoada agora, né? Olha o tempo como tá bonito. Aí quando chover, enche tudo. Vai Demorou, mas a chuvinha chegou aqui no sertão, viu? Olha aí que coisa boa. Tá relampeando bastante. Mas olha que bênção. E agora a pergunta é, será que tá passando lá em casa também? Tomara que sim, né? Porque trovoada é assim, acerta um lugar e outro não. Mas olha. Ei, maravilha, viu? Começa assim, né? Vem devagar. Aí depois vem aquela boa pra encher os açudes. Olha. Pelo menos tá quieto de vento. É só relampiando e trovejando mais, olha. Mas tá quietinha de vento. Aí a gente dá graças a Deus, né? Porque trovoada é muito perigoso, sabe? A gente chama de trovoada aqui, né? Mas muitas pessoas chamam de tempestade. Mas tá calma, tranquilo. Graças a Deus, viu? Só escutem o barulhinho da chuva. Parabéns pra você,
dessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Abençoe por nossa oração, que Maria nos guarde em seu coração. Diga assim, José. Viva, vovó! Viva! Diga muita saúde, felicidade. É, isso nós está precisando isso. Todo mundo. E agora é corte o bolo. Não, eu vou dividir para todo mundo um pedaço. Eita, Val, eita. Fecho, Vadim e José e eu. É, eu de José, quem como de José? Quem é que como de José? Ah, vovô. Esse aí é o presente de José, a senhora. Porque agora o José tem que aprender a dar presente na data comemorativa. É, mas... Ela disse, ela me falou que queria, que tava precisando do mule. Aí eu mandei ela comprar três no kit que tinha lá, né? Um no combo que tinha lá. Ah, pois. É, um era parecido com esse. Não era esse ou é uma da Fivela? Aí tem esse. Aí eu falei assim, ao invés de comprar um... Ah, não era desse que eu mandei ela comprar, só que em preto. Ai, tinha ele em preto. Aí como eu tinha pegado esse em preto, eu falei, vou pegar esse em marrom. Agora são 9h46, acabamos de chegar em casa, graças a Deus. Deixa eu falar para vocês, aqui não choveu nem 10% do que choveu lá na casa dos meus pais. E olhe que daqui até lá dá mais ou menos uns 10 quilômetros, ou seja, tipo uns 10 minutinhos de carro, tá? Aqui... tá passando só um sereninho, tranquilo. A estrada não teve absolutamente nada, nenhuma mudança. Tá só molhada, água escorrendo. Já lá na entrada, pra casa dos meus pais, gente, a estrada lá tá péssima, sabe? A chuva veio e arrastou toda a areia, só deixou as pedras. E lá choveu muito, muito, muito mesmo. Eu acho que foi... mais de uma hora de chuva e chuva forte. É, a cisterna do meu pai ficou meia de água. E olha que é uma cisterna bem grande. Eu já mostrei aqui para vocês, não foi? E tem barragens que estão sangrando. O que é sangrando? É quando elas estão transbordando, entendeu? Passando a água por cima assim da estrada e tal. Lá choveu muito, muito, muito. Já aqui, só um sereninho de boa, olha... bem tranquila mesmo. E cá pra frente, meu tio mora a mais ou menos uns 15 quilômetros daqui. Lá ele falou que só passou um sereninho. Aí aqui já deu mais um pouquinho. E lá nos meus pais choveu bem mais. Só que a chuva veio de lá pra cá. Ou seja, aqui ela já chegou bem fraquinha. Mas o mais importante é que tá chovendo no sertão. A chuva mais esperada aí por todos nós, né? Todo dia formando aquele tempo lindo.
E nada de chover, nada de chover. E acabou que o nosso vlog de hoje não saiu como a gente tinha planejado. Porque assim, a gente queria fazer surpresa e tal. Só que o que que acontece? Começou a chover muito, muito, muito. Faltou energia. Aí tomamos café, acendemos umas velas e tal. E aí faltou energia, usamos as lanternas do celular. Mas mãe sempre tem, né? Vela em casa, tem lanterna também. Aí logo depois a energia voltou, só que lá na casa dos meus pais, tipo, alaga tudo, né? Aí a gente foi limpar um pouco lá da bagunça e tal. E acabou que eu nem gravei tudo pra vocês, porque aí tem José. José tava dormindo. E o bom é que ele não... É estranha, sabe? O barulho de trovão e tal. Porque assim, lá tava caindo muito raio, né? Não do lado da casa, mas próximo. Já ficava aquele clarão. E aí, consequentemente, também dava aquele trovão forte. E José, pleníssimo, tirou um cochilo bem grande, dormiu de boa. Graças a Deus, né? Porque a gente sabe que tem bebê que com qualquer barulhinho já se assusta. E ele não, tirou de letra. E é isso, né? O mais importante é que já chegamos em casa, fomos lá, levamos o bolinho pra ela, cantamos parabéns. Quase que não sai, porque era tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, sabe? Aí tinha que olhar os pintos, tinha que colocar a Kira na calçada. Mas enfim, no final deu certo. E que bom, né? Que choveu lá, que já encheu os açudes por lá. Aqui chegou fraquinha, mas possa que amanhã ou depois venha uma mais forte para encher os açudes, né? E o mais importante é que a gente esteja em casa. Porque quando aqui dá forte, a gente fica ilhado, né? Porque passa aquele riacho lá embaixo. E aí eu já gravei outra vez pra vocês como que ficou a situação do riacho. Eu vou até deixar, eu acho que o link aqui embaixo pra vocês assistirem a trovoada que deu em um ano que eu consegui gravar, né, aí pra vocês. Pra quem é novo aqui no canal, porque quem é mais antigo, assistiu. Mas é isso, pelo menos a gente não deixou passar em branco, fomos lá, damos um abraço nela. Fizemos uma surpresa porque ela não esperava que a gente ia chegar lá com bolinho. E é isso, né? Sobre demonstrar o quanto que a gente ama. E, nossa, o que meus pais, na verdade, né? Tanto minha mãe quanto meu pai fez e faz por mim. Nossa, não tenho nem palavras pra agradecer. Então, eu deixo aqui os meus feliz aniversário. Dizer que eu amo muito ela. Eu não sou de muitas palavras, né? Como eu falei aí mais cedo. Mas eu sempre gosto de não deixar passar em branco. Então, foi isso. Ficamos lá, jantamos. Já chegamos em casa, tudo bem, tudo certinho, a casa tá intacta, tudo perfeitinho, graças a Deus. Aí agora eu vou trocar a roupinha de José, ele já tá ali com o pai, né? Ele veio dormindo, mas parece que já acordou. Aí eu vou trocar a roupinha, dar um tetezinho, colocar ele no berço, pra gente dormir, descansar, porque amanhã é um novo dia. Então espero muito que vocês tenham gostado desse vlog, quanta coisa, tudo aleatório, mas no final deu certo, né? E é isso que importa, tá bom? Muito obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada mesmo de coração por nos acompanharem. E mais um vídeo aqui no canal. Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.